Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para a questão 4 da prova objetiva de matemática do ITA 2017. Seu enunciado diz o seguinte: o maior valor de tangente de x, com x igual a 1 meio, do arco cujo seno é igual a 3 quintos, e x pertencente ao intervalo fechado de 0 a π sobre 2 é. Aí você tem os itens. Amigos, vamos partir agora para uma resolução. Resolução. O que queremos? O maior valor para tangente de x. O que sabemos? Sabemos que x é igual a 1 meio do arco cujo seno é 3 quintos. E x pertence ao intervalo fechado que vai de 0 a π sobre 2, ou seja, x pertence ao primeiro quadrante. Vamos começar escrevendo que α é igual ao arco cujo seno é 3 quintos. O que podemos concluir daí? Podemos concluir que o seno de α é 3 quintos. E α pertence ao intervalo que vai de menos π sobre 2 a π sobre 2, por causa da definição da função arco-seno. Exatamente. Agora, usando a relação trigonométrica fundamental, podemos calcular o cosseno de alfa, concorda? Sim, pois seno ao quadrado de alfa mais cosseno ao quadrado de alfa é igual a 1. E como sabemos que o seno de alfa é 3 quintos, temos que o quadrado de 3 quintos mais o quadrado do cosseno de alfa é igual a 1. Resolvendo, encontramos que o quadrado do cosseno de alfa é igual a 16 25 avos. Daí concluímos que o cosseno de alfa é 4 quintos. Por quê? Porque alfa pertence àquele intervalo de menos π sobre 2 até π sobre 2, o cosseno ali vai ser positivo. Então, o cosseno de alfa é mesmo 4 quintos. Assim, também podemos calcular facilmente tangente de alfa, pois tangente de alfa é o seno de alfa pelo cosseno de alfa, seno de alfa dividido pelo cosseno de alfa. Então, é 3 quintos dividido por 4 quintos, que dá 3 quartos. Você deve estar pensando, mas queremos calcular tangente de x e não tangente de alfa. Aí eu te pergunto, como é que x se relaciona com alfa? Você vai dizer, professor, x vai ser igual a alfa sobre 2. Por quê? Porque x é 1 meio do arco cujo seno é 3 quintos. E o arco cujo seno é 3 quintos a gente chamou de alfa. Então, x é 1 meio de alfa. Exato. Bom, então você vai concordar comigo que tangente de x é igual a tangente de alfa sobre 2. Certo? Porque x é alfa sobre 2, então tangente de x é igual a tangente de alfa sobre 2. Agora, sabendo tangente de alfa, podemos calcular tangente de alfa sobre 2? Que é a nossa tangente de x? Claro! Porque tangente de alfa é igual a uma fração ali, cujo numerador é duas vezes a tangente de alfa sobre 2, e o denominador é 1 menos o quadrado da tangente de alfa sobre 2. Essa é uma fórmula bem conhecida, tá? Então, para simplificar a notação, podemos escrever o seguinte: seja k igual a tangente de alfa sobre 2, tá? Assim ficamos com o quê? Bom, dessa fórmula aí, tangente de alfa a gente substitui por 3 quartos, tá? E como é que fica a fração? Fica 2k sobre 1 menos k ao quadrado, porque onde tinha tangente de alfa sobre 2, a gente escreveu k, tá? Então agora fica só uma equaçãozinha de segundo grau, que você resolve para determinar o valor de k. Lembre-se que k é tangente de alfa sobre 2, e tangente de alfa sobre 2 é a nossa tangente de x que a gente queria. Resolvendo a equaçãozinha de segundo grau, encontramos que as soluções são 1 terço ou menos 3, tá? Então, a nossa tangente de x, né, é 1 terço ou menos 3. Só que a tangente de x não pode ser menos 3. Por quê, professor? Porque lá do início ele diz que x pertence ao primeiro quadrante, ali de 0 a π sobre 2. Então, de 0 a π sobre 2, a tangente não pode ser negativa. Então, a gente elimina essa possibilidade aí de menos 3. Não é uma possibilidade, na verdade. Então, só o que resta é que tangente de x é 1 terço. Ok. Então, é isso aí. O item correto é o item B de bola. Espero que você tenha gostado do vídeo. Um abraço e até a próxima. Tchau!